Senhoras e senhores passageiros, com a sua licença, bem-vindo a bordo do nosso aeroporto 321, na contínuo aeroporto internacional de Recife.
desapareceu. Agora são 1h05. Cumprimento as normas de segurança. Permaneçam sentados até a parada do destino da aeronave. Sabemos que a escolha da companhia era uma decisão do cliente. Obrigada por escolher até uma companhia membro da OneWorld. Desejamos a todos um excelente dia. Ladies and gentlemen, welcome to the city. Now it's 5 minutes past 1. For safety reasons, remain in your seats until checking in the gate and monitors the information in the next flight. In order to try some of an airline defined decision, thank you for choosing the airline. I won't worry about that. I've been waiting. Circulação, portas em manobra.